feijoada. Bora, tá valendo. Pô, sua hora dessa é a terceira partida que eu tô jogando com ela. Terceira, quarta. Quarta, né? Quarta partida jogando com o Matheus aqui, moço. Em alto. Essa aqui eu paguei com o Pervinho. Essa aqui é outra. Essa não. É outra. Vamos cortar a cerveja? Peraí, não. Se ele não tá cortando, vamos embora. Tá valendo? Tá valendo um escorro, um açougueiro? Caramba, não falou nada. Não, só o dinheiro de apostar, velho. Você vai apostar na cerveja? Pode lá pegar? Ali é só não pode sacar na frente e virar. Tá valendo? É por isso que eu não perdi tempo com o primeiro ponto. Toma, Deus. Thank you.
Hein? Porra, ele corta da mandinga dessa filmagem.